A ver, nós para outro, mas com a semana passada, é pago de gratificação de mais ou menos 10 colegas. Nós temos negociação para o vestir e com a diretiva de SVG. Não queda para riba, não quer pagar e gratificação para sobre o governo de Benin. Então, nós avisa que nós não temos convênio com o governo agora aqui, não. Nós contrata com a SVG. A Nanda vai se adiantar com o colega Nanda chegando na área de serviço, então não me será preparar para sair. O que a nós assinta com o governo, por um instante, o governo disse nós que sim, é placa abai. SVG também disse outro. E agora a nós avisa, nós temos um contrato coletivo com a SVGA. Então, a não tenho para responsável, pensei. Nós assinta com o ministro, e o ministro disse que sim, ela mandou. E de outra banda, a SVGA também disse que não mandou. Se a SVGA não recebia placa, na nossa opinião de governo, a não tenho que deal com o governo. E a nós, de nossa parte, como trabalhador, a SVA tem que parar responsável para o trabalhador. Correto, e sei, Nanta avisa que nós temos que dar guarda, ora que é caso bem adem. Pero é caso, está caso andando caba, não tem caso para jubileum para o trabalhador. E é caso, não está cosco, não está bem tomando decisão de ave para amanhã.